Olá, segundo ano! Eu sou a professora Camila e hoje nós vamos lembrar das vogais. Eu acho que você já conhece elas. São 5. A, E, I, O, U. Vamos prestar bastante atenção no sonzinho de cada vogal. A primeira é a letra A. Olha só como fica a minha boca e olha o som que sai dela. A. O que será que começa com A? Deixa eu pensar. Anel. Anel começa com A. Olha o sonzinho. Anel. A próxima, preste atenção. Vogal E. Olha só o formato da minha boquinha e olha o som que sai dela. E. Que palavra que começa com E? Eu procurei aqui em casa e olha o que eu achei, ó. Escova. Será que na sua casa tem alguma coisa também que começa com esse sonzinho? E. Eu achei a escova. Procura aí. A terceira vogal é a letrinha I. Preste atenção no formato da minha boca e no som que vai sair dela. I. Olha o que eu achei aqui em casa que começa com esse som, ó. Imã. Olha só como eles se juntam. Esse é o imã, que começa com a vogal I. A quarta vogal é a vogal O. Olha só como fica a minha boca, no mesmo formato da letra O. O. O que será que começa com O? Aqui na minha casa eu já achei uma coisa, quer ver? Óculos. E aí na sua casa, tem alguma coisa que começa com O? Eu acho que tem, né? Óculos. E a última vogal, a quinta vogal, é a vogal U. Olha o biquinho. U. O que começa com U? Tchan, tchararam. Urso. Aqui na minha casa eu peguei esse urso. E na sua casa? O que será que tem que começa com esse som? U. Legal, né? Então, agora vocês vão procurar aí na sua casa coisas que tenham esses sons. A, E, I, O, U. Presta atenção e treina também. O mesmo formato da minha boca eu quero que vocês façam. E depois corre lá no aplicativo para poder fazer a atividade que eu deixei. Tá legal? Um beijo e até a próxima!